Kairala Sanana Guzmão continua a ação caridade, onde foi apoio para a comunidade nebe afetada pela inundação. Nebe acontece foi ainda lá esse, nebe resulta a comunidade barak mak lá com uma, no barun tem que lá com vida. Ação caridade ne halau e a paróquia B2, a Itara Claran, inclui Manlewana. Apoio nebe líder carismático ne foi macanessan necessidade básica, esponja, sumaço, bican, nossa san, onde é mostahu. Comunidade sente contente também pelo Hakman Sirene Todan, também a maioria husi comunidade ne, lá com total Sirene Sassan, no briga Sira tem que refugiar para fato seguro Sira. Agradeço, o senhor sei que é um bom mais raro visita, vai diretamente a retoia, montou um raro fato em neve afetado maca, neve Sirene be mas a ela já escola sabrá calar na escola Padre Monteiro sabrá calar a mão do 26 família e né e 13 mas 15 família se não é lá com uma total né é bem por cada apoio hahan mas bem como você paróquia foi na apoio hahan ou bem disse como se mesmo se deu seis sete é quando hahan né mas por ser que de hahan por enquanto uma semana ida rua fulano ida para se aguentar né bem agora se era problema não se era precisa ali uma cabe vocês vão ainda como se era lá com essa total né é uma bica antes de canuru se não é o bica rena rua para se era lá para aguentar então se não uma bela a dia filha fala antes né azura saúde mais né concentrou tuíha ministério finanças mas a população barak maquia né imrasi care a feita runi usi uma sasan estragos isso agora da kunene asam da tamu isne main avonana foi primeiro tamu mai fu asam da bem real teves kar mai fahe kata povo me khare ri mira ser povo barak ma amrik ami orgulho teves o presença avonana nen bem iha bairu ne tamu bairu ne foi avonana tamu mai bo ser balu mas agora durante inum da sound to agora sida ki ha ida mai kuliane te generia ami povo de tu anaitar clara ne precisa saída. Líder nacional Lemos, o suba comunidade Atokorazi na Fatin, Labela Tanis, não tem que continuar a oração. Maroma, Hakara na Fatin, Cocoita, Poderuca Tan Udambot, Orida Tirus. Lausim Messac. Torrera, Torre BNB, Becora Sidney, NBNB. Malvíssimo. NBNB. NB. A Usbot, a Sindi, Mineteiros de Liu Amania, de Sazango de Laco, e da Fierna Fática da Provação de Esse Liu, e da Sussar de Esse Liu, de Duri. Amá, paciência, da Licatanis, da Bahabá Faticilu, né, Matanis, da Bahuma Laco, da Sazango Laco, Bosa Neuto, da Licatanis. Παρόμα σε φωτούν να φάτει, την Ερραϊλούλη σε φωτούν να φάτει, με λούλη. Τα λόρι που ατμάρακ. Τα λόρι που ατμάρακ είδα. E a parte de Manlewana, Sanana Halaukeras, observação para a moto nebe sob a comunidade de Uma, no orienta que eram equipamentos pesados, onde normaliza a moto ne. Zimi Fernandes, Zivial da Costa, Gemen.